Peterson, da ETEC de Santa Fé do Sul. Eu sou professor e assistente técnico administrativo lá na escola. E gostaria de agradecer a oportunidade de ter realizado com os nossos alunos aí essa visita técnica aqui na Verhaus. E dizer que nós tivemos aí uma ótima oportunidade aí de mostrar para os nossos alunos aí a empresa, a infraestrutura da empresa aqui, os setores, e de certa forma aí contribuiu muito para um processo de aprendizagem aí dos nossos alunos, tá? Então gostaria de agradecer aí a oportunidade e dizer aí que a gente vai voltar em breve aí fazer uma visita aqui para vocês. Muito obrigado. Sou Rodrigo, gerente de TI da Verhaus. Acabamos de receber aqui o pessoal da ETEC de Santa Fé do Sul, do curso de Técnico em Informática. Para nós é um prazer recebê-los e é muito bacana sermos também referência no meio acadêmico, não só no meio corporativo. E estamos de portas abertas a receber todos vocês.